agora. Mano, ali porque ali tá sujo. Pronto. Você deu sorte, deixa eu. Não tá valentado aí, mas que não tá não.
aqui. Fala, seu Zé. Fala pra nós. Ó, hoje eu fiz igual o seu Zé ali, no, ali atrás na valeta, hein? Você tá doido? Vai, seu Zé aí, tum, dentro da água. Chama. Ó, começamos em 13 e estamos em 6. O Otávio. Machucou. O Otávio machucou, né, coitado? Dudu foi com ele. Tamo junto, Dudu foi com ele, é. Só o Johninho, o Johninho. Foi dar remédio pra cachorrinha, né? Ah, entendi. Então tô explicado. Tomar um agora pra dar uma animada, né? Essa câmera de fora. A imagem, olha que coisa linda. Esse lugar aqui é lindo. Pedacinho da erosão. Aqui é uma parte, né? Mostradinho. Ui. Chegamos no final, hein? Chama a trilha toda. Do início ao fim aí. Nosso amigo Otávio se acidentou no início ali. Graças a Deus estamos no final da trilha aqui, hein? Graças a Deus chegamos no final de mais uma. Do início ao fim. Final, graças a Deus. Galera, graças a Deus. Final de mais um, hein? O Otávio machucou ali no início, né? Deu uma machucadinha só de leve, mas... Tamo aí. Chama. Chama. Vai lá no... Carim? Carim?